E aquele lá que eu fazia, lembra? Tá ligado, né? Pai, mãe, filho, sobrinho, lembra dessa que eu fazia? Tá ligado, né? Pai, vai. Possível, só basta ter fé e não parar de buscar. Caminho partiu pesado, né, pai? Forte firma, afirma que é top demais. Né, tio, é nós fio, mas é sempre assim. Antes neguinho qualquer, hoje menino do gin. Que tá 3 dias virado, rascando dinheiro. E valoriza a família, de ver lá no parceiro. Só sei, né, nego, o manhã meu de veio. O cacato mora do cone, e a vitória pros pretos. Na revoada, na garupa da gostosa, nós dois encontramos. Enquadro, quero ver parar. Talento raro, os meninos é novo. Com 20 anos foi se aposentar. O menino do Zoro investiu em tesouro. E os olhos gordos nós vai tesourar. Tira de giro, gira no globo. Faz as bandidas os olhos virar. Tem 4 anos que eu sou 4M. Tem 4 mina de 4 elas dá. Eu sou o cara do peixe.